Sejam todos bem-vindos a mais um react de Edward Vault Battle Simulator. E hoje, unidades vão ser esmagadas em prensas hidráulicas. Unidades vão ser jogadas em portais que levam a desafios maneirões. E também vão enfrentar os personagens do Rainbow Friends. Fala, galera! Aqui é o Abbott e sejam bem-vindos ao primeiro desafio. E é o desafio dos portais misteriosos. Mano, as unidades vão levar um socão do Kong e vão ser jogadas a portais misteriosos de cores diferentes. E cada portal tem um super desafio. Então o gigante da colina caiu no portal roxo lilás e tá passando pelo desafio dos trituradores que vão diminuindo de tamanho até perfurar e triturar as unidades. Tô mais pra perfuradores, né? Eliminado, próximo desafiante, Batman. O Batman foi e vai cair no amarelão, no primeiro amarelo. Bora ver o super desafio. Nossa, cara, tem um espinho automático de primeira. Nossa, esse desafio é muito massa. Passou, o Batman tá sortudo. Agora uma roleta mortal que levou e foi, mano, cortado no meio. Wolverine levou um socão. Mano, ó, pra escapar, pra conseguir vencer o desafio, não, ó, quase. Se ele passasse dos portais, ele poderia vencer o desafio. Ou você vence assim, ou você vence terminando a fase. Galera, bora deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e vamos acompanhar todos esses desafios maneirões. Ou você é jogado e vai no oceano, ou você termina o desafio. Luigi Maneirão vai levar um socão, desviou, levou outro, desviou. E foi direto, vamos ver o portal. Ó, portal roxo de novo. Será que vai ser o mesmo desafio? Mudou o desafio, que loucura, mano. Agora são os olhos que atacam. Caraca, mano. E são todos os desafios que a gente já viu aqui no canal. Ó que legal. Explodiu bonitão. E do Rino passou e foi. Caraca, olha, passou, foi no branco. Nossa, passou tudo, que sortudo. Chegou no vermelho, hein? Bora ver qual é esse desafio. O desafio das marretas que perfuram. Desafio impossível. Não tem um totem final, não tem um alvo final. Desafio impossível. Até agora ninguém venceu. Hug vai cair no primeiro? Podia ser no primeiro, né? Bom demais, bora ver o primeiro desafio. Ó que legal, mano. Mano, o massa é que a gente vê todo tipo de fase. Todo tipo. Ó, que loucura. Mano, olha, pega o porco. Sim, eliminar o porco é vitória, mas não conseguiu. E caiu no triturador gigantesco. Foi o macacão, vai ser jogado no branco. Oh, até agora não repetiu nenhum desafio, hein? Que legal, mano. Perdeu o equilíbrio, mas tá vivo ainda. Pelo jeito tem alguma balista tirando flechas. Ou é o arpão? Eu acho que é o arpão, é o arpão. Nossa, o arpão que puxa. Olha, cara, esse desafio é um dos mais massos que eu já vi. Eu lembro dele. Vai levar um socão. Nossa, foi longe, hein? Vai vencer. Nossa, foi pro infinito. Nossa, vai cair no último. No último portal. Bora ver. Caraca, mano. Cara, eu lembro de todos os desafios. Que legal. Mano, o azul babão. O azul babão podia vencer, né, cara? Azul babão. Se eu falei Hug Hug, tá errado. Esse daqui é o azul babão ou o monstro azul. Explodiu. Olha essa esteira, cara. Criolofossauro, o nosso amigão verdão, levou um socão e vai no vermelhão. Bora ver. Olha que legal, cara. É ele com cabeças gigantescas dele mesmo, do Alossauro, de Dinodinos Esqueletos, Espilossauro. Vai vencer! Não, vai perder no último. Passou. Perdeu no T-Rex. Não tem como. Não tem como. T-Rex eliminou o Criolofossauro. Venom, amigão, levou um socão.
E vai no... No branco. Explodiu, perdeu! Será que vai validar? Vamos ver. Eu acho que... Ah, não validou, ó. Ele perdeu no começo, cara. O Venom foi o pior de todos. Bob Esponja, boa demais. Errou. Uia. Ai. Ô, louco. Levantou, morreu. Levantou, morreu. Ah. Nossa, ele mitou demais. O Bob Esponja mitou demais. Deu um pulo. Ah, não. Você mitou pra isso, meu amigão. Você mitou pra perder, cara. Você tinha que vencer, mano. Monstro Verde levou um socão, foi girando e vai cair no amarelão, no verde, né? Parece amarelo, mas é verde. Olha, cara, no, mano, esse daqui foi o primeiro react que eu trouxe pro canal. React dos Megalodons na jaula, mano. Se não foi o primeiro, foi um dos primeiros reacts que eu trouxe aqui no canal. Olha que legal. Faz muito tempo, mano. Eliminado. Olha lá, gelão, levou um socão, foi girando. E vai no verdão de novo ou no lilás, roxão? O rosa, parece um rosa também, né? Olha que legal, mano. Alguma coisa tem. Ah, nossa, que massa treinador, mano. Caraca. Mano, então resumindo, ninguém venceu o desafio. Vamos ver o último. Vamos ver o Homem-Aranha modificado, último desafiante. Se não vencer, já era. Ah, mano, ah, não, não valeu. Eu quero alguém que entre no desafio. Último desafiante. Esse roxão maneirão. Que eu não sei se é o Violet, se é o Purple ou se é o Capitão Flinders. Comentem aqui embaixo nos comentários, porque eu não sei, mano. Aí, ó. Agora, primeira vez que a fase repetiu ou não. Acho que repetiu, né? Ah, não, não repetiu não. Olha que legal. E... Ah, não. Eliminado. Galera, bora pro próximo desafio. O próximo desafio é diferentão, mas muito maneirão. Bem-vindos ao desafio das prensas hidráulicas. E olha o tanto de tubarão que tem no oceano, mano. Primeiros desafiantes, personagens humanoides da Idade Média. Vamos ver, mano. Lerdio é esmagado, cara. Mano, e pra piorar tem megalodons, hein? Pra piorar tem megalodons no oceano. Esse vai conseguir. Esse vai conseguir. Boa demais. Primeira vitória. Todos os dinodinos carnívoros. Bora ver. Mano, vai ser esmagado. Ah, coitado. Alossauro. Ah, eu queria ver o T-Rex. Alossauro tá passando. Levou na cabeça. Eliminado. Ah, vai ganhar o Velociraptor, mano. O Velociraptor, seu doidão. O T-Rex já foi eliminado. Ganhou o Velociraptor. Agora, dinodinos herbívoros. Ah, mano, eu queria muito que a câmera focasse no pescoçudão. O pescoçudão é muito mais massa. Não, cara, foca no pescoçudão. Olha lá ele lá. Olha o pescoçudão. Ah! Que dó, mano, que dó. E pra finalizar, os aquáticos. Nosso tubarão se lascou. A orca já se lascou, o mosasauro também se lascou. Olha que legal, o polvo e o megalodon levou também, ninguém venceu. Galera, bora pro próximo. Ah, o peixe! Vitória do peixe, boa demais, agora gostei. Galera, bora pro próximo desafio, porque o peixe mitou demais. Sejam bem-vindos ao terceiro e último desafio. Mano... Temos aí um rio de lava e temos desafiantes que precisam chegar até os nossos alvos que estão escondidos. Só tá mostrando um, que é o Yellow. Primeiros desafiantes, lobisomens. E não são poucos não, cara. São vários lobisomens. Deixa o like, se inscreva no canal. E bora ver o que vai acontecer quando os lobisomens chegarem lá nos Rainbow Friends. Tá, nenhum perdeu, nenhum morreu na queda. Ah, e são buracos. Se tiver muito carinho em cima, eles caem. Ah, mas eles são levinhos, então não vai dar nada pra eles. Só os bestão vão cair ali, ó. Não caíram, deu bom. Chegaram no Yellow e... Só tem o Yellow? Nossa! Não são só a Rainbow Friends não, mano. Tem o Hug Yug, tem a Quissimissi e tem o... Qual que é o nome desse carinha aí, mano?
Esqueci o nome dele, mano, caraca. Enderman, é o Enderman. Caraca, velho, fugiu aqui. Na hora de gravar o vídeo a gente fica ruim da memória. Mas é o Enderman do Minecraft. Caraca, hein. Eu nunca tinha visto ele nos reacts aqui, hein, que legal. Uxi, ah, só ele tá vivo. É o mito. Denichos e Velociraptors, os dois menores dinodinos já vistos no mundo. Na verdade não, mas são os menores do Animal Vault Battle Simulator. Ó, agora algumas unidades... Ah não, todos são vivos. Tô tirando uma sonequinha, né? Eu acho. Ih, mano. Ih, seus tontão. Ó, atacou e se lascaram porque saiu todo mundo. Ó o Enderman ali. Ele é mito demais. Nossa, e pelo jeito todos os Velociraptors morreram. Só ficou os Denichos. Ó, Enderman contra todos os restantes. Eu acho que ele é mito. Nossa, o Enderman é muito mito, mano. Caraca, eu acho que é uma das unidades mais fortes do jogo, hein? Eu nunca tinha visto ele, mas olha isso. Ele voa? Caraca, mano. Acabamos de descobrir a unidade mais forte do jogo modificada. O Enderman, mano. É mito demais. Ele é invencível. E pra finalizar, mano, todos os mamíferos existentes, né? Sem os dinodinos, quero só ver. Mano, tem muita unidade. E tem unidade forte aí, hein? Vamos ver se eles vão conseguir. Metade já perdeu. Se uns rinos chegarem e uns tigres, pode dar bom. Ó, o javali vai bem confiante, achando que é apenas um pato, mas é um pato do mal. E agora chegou todo mundo. Galera, seguinte, bora vendo, vamos deixando o like. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha isso, cara, bora ver. Bora ver quem vai ganhar. Ah, eu queria que alguém ganhasse deles. Cadê o Enderman? O Enderman já caiu. Eu acho que eles vão vencer, mano. Ah, ó, cada chute da Quincy Beast é adeus pra todo mundo. Caraca, hein, pegaram o Yellow de jeito ali. Eles, comparado à vida dos animais, têm uma vida infinita, mano. Que isso? Impossível ganhar das unidades modificadas. Mano, ninguém venceu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal. Valeu e tchau!